Fernanda é apresentadora também do Jornal de Mato Grosso, nos abastece de boas informações. E o bacana é que o nome do jornal já diz tudo, né? Matéria sobre o estado inteiro de Mato Grosso. E cá pra nós, né, dona? Saber como é que tá o trânsito na Paulista, eu não vou passar lá hoje, ué. Quero saber como é que tá aqui o estado onde eu vivo, Mato Grosso. Fernanda, é contigo, cheirosa. Mais uma vez eu te cumprimento, uma boa tarde para quem está do outro lado. Bom, hoje o Grupo Cidade Verde de Comunicação vai apresentar os resultados da pesquisa Vox Populi para presidente da República. Você vai ver agora o que os eleitores responderam na modalidade espontânea, ou seja, quando eles disseram o primeiro nome que veio à cabeça, sem que nenhuma lista de candidatos fosse apresentada a eles. Quando perguntados qual candidato receberia o voto para presidente, 48% dos eleitores responderam Dilma Rousseff, do PT. Em segundo lugar, aparece o candidato José Serra, do PSDB, com 27%. E em terceiro, surge Marina Silva, do PV, com 4% da preferência dos entrevistados. Os demais candidatos não pontuaram nessa modalidade. Brancos e nulos totalizaram 2%. E os que não sabem ou não responderam, somaram 19% do eleitorado. Você vai ver agora o resultado da pesquisa Vox Populi TV Cidade Verde Band na modalidade estimulada, ou seja, quando o pesquisador apresenta para o entrevistado uma lista com todos os candidatos à presidência da República. Confira aí. Quando perguntados qual candidato receberia o voto para presidente, 53% dos entrevistados responderam Dilma Rousseff, do PT. Em segundo lugar, aparece o candidato José Serra, do PSDB, com 30%. E em terceiro, Marina Silva, do PV, com 5% da preferência dos entrevistados. Outros candidatos à presidência somaram 1% dos votos. Brancos e nulos totalizaram 11% dos entrevistados. A pesquisa Vox Populi TV Cidade Verde Band entrevistou 1.000 pessoas em 35 municípios, entre os dias 21 e 24 de agosto. A margem de erro é de 3,1 pontos percentuais para mais ou para menos. A pesquisa foi registrada no TRE de Mato Grosso sob o número 30.477 de 2010 e no TSE 25.545, também de 2010. Pop, é o seguinte, é importante lembrar que os resultados das pesquisas que foram apresentados nos últimos dias para governo, Senado e hoje para presidente podem ser revistos na página do YouTube. Basta acessar o canal e digitar Pesquisa Vox Populi TV Cidade Verde, ok? Eu espero todos vocês aqui às 5h40 da tarde, horário que começa o Jornal de Mato Grosso. Obrigada, Pop. Agora eu passo a bola para você. Você é bem-vinda sempre aqui. Boa apresentação. Vou estar assistindo, como sempre faço, o Jornal de Mato Grosso, você e a Francesca. Tá bom, Fernanda? Tá certo. Obrigada mais uma vez pela oportunidade. Valeu, Fer. Beijo para você. Bom trabalho, viu?